Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Terça-feira, dia 27 de junho, e aqui estamos para mais um aprendizado, para mais um encontro com Deus através da Sagrada Escritura, da Bíblia Sagrada, né? Que Deus possa derramar sobre você o Espírito Santo, que se você está começando o seu dia, que seu dia seja abençoado. Né, que você sinta Deus com você durante todo o seu dia. O Evangelho de hoje é de São Mateus, capítulo 7, versículos 6 e versículos de 12 a 14. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos: Não deis aos cães as coisas santas, nem atireis vossas pérolas aos porcos, para que eles não as pisem com os pés e, voltando-se contra vós, vos despedacem. Tudo quanto quereis que os outros vos façam, fazei também a eles. Nisto consiste a lei e os profetas. Entrai pela porta estreita, porque larga é a porta e espaçoso é o caminho que leva à perdição. E muitos são os que entram por ele. Como é estreita a porta e apertado o caminho que leva à vida, e são poucos os que o encontram. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Amados e amadas de Deus, mais ensinamentos que não são ensinamentos, como que eu posso dizer? Ensinamentos ali do campo do religioso, como orar mais, mas ensinamento para a vida, para a vida. Não deis aos cães as coisas santas, nem atireis as pérolas aos porcos, para que eles não as pisem com os pés, voltando-se contra vós, vos despedacem. Né? Ou seja, aquele ditado, não jogue pérolas para os porcos. E por quê? Não jogue pérolas para os porcos. Quando a gente diz isso, a gente está entendendo que a gente está oferecendo o nosso melhor para alguém que não está nem aí com aquilo que é o nosso melhor. É interessante porque me veio aqui muitos casos de pessoas ali em relacionamentos que ela está fazendo o seu melhor. Ela sabe se doar, ela sabe cuidar, ela sabe amar, mas a outra pessoa não sabe. Não sabe fazer isso e muito menos, né, sabe ali valorizar. Sabe dar valor, né? Conseguir ver o valor daquilo, né? Então, você percebe claramente que ela está jogando pérolas para os porcos, né? E eu gosto muito dessa passagem porque ela é completa, né? Você oferece o seu melhor para o outro não está nem um pouco, não valoriza aquilo que você oferece, né? Então, o que que ele faz? Ele pisa com os pés. Mas não basta só isso. Ele ainda volta contra você e vos despedaça. Ele ainda te ataca. Gente, quantos relacionamentos abusivos que eu já vi isso. A pessoa dando o seu melhor, fazendo o seu melhor. O outro, além de não valorizar, ainda vem e ataca. Vem e faz um mal. E às vezes a gente vai perceber que no caminho da nossa vida nós vamos encontrar pessoas assim. Ah, padre, mas e aí o que que eu faço? Não é falta de caridade? Não, você não tem que, né, fazer o mal para essa pessoa. Mas você precisa valorizar o que você tem. Você não pode permitir que ninguém faça o mal para você.
Jesus está dizendo exatamente isso. Lógico que ele está dizendo também com esse olhar para as coisas santas, né? De estarmos ali oferecendo o sagrado e o outro está pouco se lixando com aquilo. Mas a possibilidade de podermos pensar também em tantas situações em que você pode estar ali oferecendo o teu melhor para alguém que não está nem um pouco, né, se conseguindo enxergar o valor desse melhor, o valor dessa pérola, e ainda se volta para te atacar, não faça isso, né? Fuja dessa situação. Você nunca será valorizado. Essas pessoas nunca reconhecerão o teu valor. Então a palavra de hoje é forte e é para fazer você pensar. E talvez vai reconhecer seu valor, sim. Vai reconhecer seu valor quando você, né, quando você deixar de estar do lado dela. Aí vai reconhecer o teu valor. Vai reconhecer quando perder. Mas a palavra é muito clara: não jogue pérolas para os porcos. Tudo quanto quereis que os outros vos façam, fazei também a eles. Olha que interessante, porque ele primeiro ele vem falar para não jogar, para sair de uma situação onde você está sendo até abusado, mas na segunda ele fala para a gente fazer para o outro. Mas fazer o quê? Fazer para o outro tudo o que você quer que o outro vos faça. Então, tem gente que vive uma situação onde só vem a nós, o vosso reino nada. Eu só quero receber. E eu tenho muito medo das gerações futuras. Eu tenho muito medo das gerações futuras porque eu vejo muitos pais fazendo tudo para seus filhos. Tudo. E os seus filhos não estão aprendendo a fazer nada por ninguém. Nem para o pai. Né? Tá lá, né, um garotão de 8 anos no sofá. Mãe, pega água. Ai, mãe, para o serviço. Vai lá e pega água, meu Deus do céu. Como pode isso? Como pode isso? Né? O filho vai lá, brinca com o brinquedo na sala. A mãe fala: ah, tem que guardar. Não, não vou guardar. A mãe vai e guarda. A mãe pede para o filho: filho, você pode fazer isso para a mamãe? Ah, não, eu não posso. Tá bom, filho, então eu faço. Essa criança está aprendendo que na vida a gente também tem que fazer se eu quero receber. Esse pai e essa mãe tá conseguindo ensinar isso. Tudo o que quereis que os outros vos façam, fazei também a eles. Eu preciso aprender que eu tenho que fazer. Se eu quero receber, eu preciso também fazer. E tem gente que só quer que os outros vos façam, né? É o poderoso chefinho lá, acho que tem o desenho, né? Que eu acho que fala muito isso, mostra isso, né? Todo mundo servindo ele, né? Só quer ser servido. A vida não é assim, né? Tem gente que quer que os outros os façam, mas é incapaz de fazer algo de bom. Começa fazendo. É bonito porque em muitos atendimentos que eu faço, até mesmo com um casal, é isso que eu trabalho. Gente, ah, mas o outro não merece porque ele só me faz o mal, tal, tal, tal. Mas o que que você quer receber? O bem. Começa fazendo o bem. Ah, mas ele não. Não estou dizendo que ele merece. Até te entendo, concordo, não merece. Faça o bem. Vamos fazer o teste. Quando o bem começa por um, vai fazer com que o outro ali possa gerar o bem. Então tem que começar. Um vai ter que, né, desistir de ficar nessa guerra, nessa queda de braço. Que isso sirva para você, se talvez isso aconteça na tua vida. Ah, eu quero ser melhor tratado.
comece a tratar melhor. Talvez vai começar assim. Quando você conseguir oferecer o teu melhor, o outro também poder se tocar que ele está recebendo o melhor, então ele pode fazer o melhor. E aí depois ele continua, né? Entrai pela porta estreita, porque larga é a porta e espaçoso é o caminho que leva à perdição, né? E muitos são os que entram por ele. Como é estreita a porta e apertado o caminho que leva à vida. E são poucos os que o encontram, né? E quando a gente pensa no estreito e no largo, Jesus, ele convida a gente a entender que algumas coisas vai ter que exigir o nosso esforço, né? O nosso esforço. Não é fácil. Não é fácil ser uma pessoa do bem. Não é fácil, né? Mas a gente tem aí grandes exemplos de grandes santos, né? O próprio Cristo. Então que a gente possa aí na nossa vida lutar por isso. Que o ensinamento de hoje possa fazer você pensar também, né, sobre como você está vivendo as suas relações. Está dando pérolas para os porcos ou está sendo até os porcos com as pérolas dos outros? Porque você pode estar também na outra situação, né? Pode ser que você está sendo o porco aí com a pérola dos outros. Ao mesmo tempo, está querendo receber? Começa a fazer. Né? Que a gente possa começar a fazer já que eu quero receber o melhor. Eu brinco, eu falo com os pacientes, né? Que eu falo, você quer uma graça grande, hein? Padre, eu quero ser curado. Eu falei, é uma graça grande. Eu falei, se eu quero algo muito grande de Deus, eu tenho que começar a fazer algo muito grande também para Deus. Né? Então, começa fazendo algo grande também. Se eu quero algo grande do outro. Tenha certeza que isso vai dar certo. Vamos rezar juntos? Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que Deus Todo-Poderoso te abençoe, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém.